Tudo bem? Bem-vindo aqui na minha página JB. Eu estou aqui jogando com a Oni, tá bom, gente? Então, por que que eu estou jogando de novo a Oni? Porque tem um mod muito legal aqui, ó, gente, ó. Não sei se dá pra ver aqui, ó. Acho que pela câmera fica meio ruim, né? Eu tô gravando com a câmera, tá? Porque ontem deu um problema. Ai, bati a minha cabeça aqui. Que susto, nossa senhora. Mas enfim, gente, vamos continuar. Continuar não, novo jogo, né? Qual é o nome do personagem? Bom, não é Hiroshi, né? Deixa eu colocar o negocinho aqui. Vamos lá. S O U qual que é? T H P A R e K. Tá certo. Então é tudo maiúsculo, tá bom, gente? Então vamos lá. Começou. Traduzido por Mr. Cookie. Nós ouvimos um rumor sobre uma mansão nos arredores da cidade. Alguns dizem que um monstro vive lá. Takuro. Parece bem melhor no lado de dentro. Mika? Impressão minha ou está frio aqui? Ai, fiz um barulhão aqui, desculpa, gente. Ei, pessoal! Ei, pessoal! Vamos pra casa? O que foi, Takeshi? Como você é viadinho? Ah, vamos se ferrar. Vou pra casa. Mas que porra? Não quer abrir aqui, cara? Aqui não, abrir, né? O quê? Oh, meu Deus, eles mataram a Mika? Filho da mãe. Opa, fez um barulho aí, não tem problema não, gente. Vai! Ai, meu Deus! Que susto! Ufa! Deixa eu salvar aqui e deixa eu levantar o negocinho aqui pra ver. Pera aí, rapidinho, gente. Aí. Pronto. Vamos salvar aqui. Ver se é igual aqui. Achei um item do sótão, chave do sótão. Ai, que susto, caramba! Que foi? Ah, tá. Não, depois. Pera aí, rapidinho, tá bom? Vamos lá. Eu tomei um susto que a minha mãe apareceu aqui. Banheiro. Aqui, privada, como sempre, né? Bom, a gente achou a chave do sótão, né? Deixa eu ver aqui. Não quer abrir. Não quer abrir aqui. Opa, falou. Vamos lá, vamos descer. Eu não sei descer não. Pra baixo, né? Não, descer pra baixo é a mesma coisa, né, Bianca? Então é aqui, né? Então deixa eu salvar. A chave do sótão, usada. Gente, vocês estão bem? Acho que sim. Ei, Hiroshi, eu ia falar, ei, Takeshi. O que diabos está acontecendo? Se alguém soubesse. Esse alguém seria você? Eu não sei, cara. O bagulho tá louco dessa vez. E o que. Tem que ler essa palavra, desculpa, gente. E o que caralhos é aquela coisa azul? Vão se ferrar. Estamos mortos, cara. Aquela coisa vai comer nossas bundas. Mas eu gosto da minha bunda. Se acalma, cara.
cache está. Ah, não está não, é. Nós acharemos uma saída, cara, não é? Oh, meu Deus, eles mataram o Takuro. Filho da mãe. Meu Deus. Vai, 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 vai. Quê? Ué, ele tava embaixo. Morri. Bom, gente, vou cortar aqui, tá bom? Porque esse caso é, vou ter que voltar tudo de novo, tá bom, gente? Pera aí que eu vou cortar aqui. Tô concentrado aqui, por isso que eu tô falando tanto. Consegui. Vamos lá. Achei um item, chave da entrada. Viu? Falei que esse jogo aqui é meio curto. A chave da entrada é embaixo, né? Então, vamos lá. Takeshi? Ei! Para com isso, cara. Não põe a porra de uma mensagem em cima de mim. Oh, meu Deus! Eles mataram o Takeshi? Ah, espera! Hã? O bichinho com cabelo. Sou eu, cara. Takeshi? Takeshi? Parece que ele queria falar com o último sobrevivente. Ele tem algumas perguntas. Quem são vocês? Por que vocês estão aqui? Quem mandou vocês? Eu não fiz nada para você, mas agora estou sozinho. Você me ignora? Então, eu acho que é um tchauzinho. Ah, meu Deus, de novo? Ah, morri. Morri. Puxa vida. Eu não vou cortar essa parte porque. Takeshi. E pior que o bicho. Arrancou a cabeça do bicho e ficou com. É, como é que fala? Ficou loiro de repente. Sério, quem criou esse jogo assim foi muito criativo. Vamos lá agora, vamos lá. Eu não acredito que eu tô morrendo com esse jogo curto. Então tá, agora vai. No começo ele anda sozinho. Caraca, fica com uma cara estranha. Imagine só, seu cérebro será comido por mim. Não? É, aqui tá escrito em inglês, né? Você usou a chave da entrada. Se tem uma coisa que eu aprendi com tudo isso, é que quando você vai para uma mansão abandonada, nos arredores da cidade que todos dizem que tem um monstro dentro, nada de bom pode vir daí. Acabou, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, curte não, é. Deixa o seu like, se inscreve aqui no meu canal e comente alguma coisa aqui. E também na minha descrição também tem o meu canal não, minha página, né, do Facebook. É Bianca Japas mostrando a vida do Japão. Tem muita coisa legal. Dá uma curtida e compartilha. Opa, bati aqui no fone de ouvido. Dá uma curtida, compartilha lá e comente alguma coisa lá também. Tá bom? Então é isso, gente. Então, até logo.